E aí galera, beleza? Megazão aqui para vocês com mais um gameplay para o nosso canal. E hoje estou num mundo diferente do que vocês estão acostumados a me ver. Estou no Terraria! Pois é, galera. Na verdade, assim, quem assiste meus vídeos, na verdade quem assiste meus vídeos acho que não sabe disso, mas quem me acompanha no Twitter principalmente sabe que eu nunca fui fã demais, assim, muito fã, de Terraria, né? E mesmo porque eu acho um joguinho meio difícil de controlar, sempre, ouch, eu não gosto desse bicho, esse slime. Eu não gosto muito da mecânica do jogo. Eu já joguei muito Terraria, muito não, mas eu já joguei o Terraria, né? Tive a chance de, ô louco, tive, ouch, comecei bem já. Out! Eu joguei o Terraria e eu. Opa, temos um baú ali. Um baú não. Uma bodega bodegosa. Oh, louco, hein? Um heart. Então, galera, e eu já joguei o Terraria algumas vezes, mas. Eu nunca gostei desse jogo. Eu achava um joguinho meio ruim, assim, tipo, meio, sei lá, né? Meio sem sal. Mas aí ontem. Ontem não. Hoje, eu tava lá no Twitter, pá, de repente eu até avisei a galera da Steam, da Steam não, a galera do Twitter, é que eu tô meio, tipo, esse som tá meio alto, cara, é que eu tô no meu headset bom, meu headset novo, deixa eu baixar o som, aí, agora tô mais concentrado. Aí eu tava lá no Twitter e aí eu avisei a galera, tava agora há pouco, na verdade, e eu avisei a galera do Terraria, né, a promoção que tava, e porque ele tava custando 2,50 dólares, né, que é só pro dia do lançamento. Claro que quando vocês estiverem vendo esse vídeo, acho que ele não vai mais estar nesse preço, por causa que eu vou pôr esse vídeo só depois, mas, bom, eu paguei 2,50 dólares no Terraria por causa que, eu matei um coelho. Por causa que saiu a atualização 2. 2.1 não, 1.1? É isso? Eu não lembro. É atualização alguma coisa. É atualização 1.1, eu acho. E deixa eu ver só se o áudio. Ai, caramba. E agora? Como que é o menu? Ah! Não! Não joga isso fora não, ó, maluco. Cadê o menu? Eu acho que o som tá do jeito que eu queria. Olha, Mushrooms. Então, aí eu resolvi comprar o jogo, né? Porque por um preço desse, quem que irá desperdiçar um jogo assim, né? E se não gostar, depois eu vendo o jogo, pá, né? Pensei. Aí eu tô jogando agora a primeira vez. Eu já joguei Terraria um tempo atrás e eu não gostei, né? Como eu já disse. Mas agora é a primeira vez que eu tô jogando depois disso e. Ah, tá interessante o jogo. Não tá de todo ruim, não. Só que eu não lembro absolutamente nada de como eu faço as coisas nesse jogo. Então. Vocês vão falar, ah, que noob. Eu sou noob mesmo, cara, eu sou muito noob. Mas é a vida, né? A vida é feita de noobs e nubões e nubesas. Então vamos lá. Eu vou começar aqui. Eu quero fazer esse vídeo, como eu já disse no último vídeo de Silent Hill, que vocês devem ter visto a hora que eu tiver pondo esse aqui do Terraria. Que foi o segundo vídeo de Silent Hill que eu fiz. Que eu tô meio enjoado de Minecraft. E aí, se o Terraria for mesmo tão bom assim, se estiver tão bom quanto ele parece estar, porque ele parece ter melhorado muito desde a época que eu joguei da última vez. Porque eu vi um trailer dele sem querer na Steam, assim, eu tava com a página dele aberta. E aí eu vi o trailer do jogo e eu falei, nossa, cara, vou comprar esse jogo. Eu comprei. Então se você manja do Terraria e tal, não, se você tá vendo desse vídeo, é por causa que você sabe que eu tô meio enjoadão de Minecraft, daí eu tô fazendo esse daqui só pra variar, né, principalmente com o Silent Hill, mas esse daqui agora, esse daqui nesse momento, estou fazendo só pra dar uma variada, uma variada. Então é isso, vamos começando aqui. Eu lembro que eu tinha que começar aqui cavando uma casa pra você, eu cavava bem perto do meu spawn pra não me ferrar, e só que eu não lembro exatamente como que eu devo fazer isso? É tão estranho apertar E pra fazer isso. O que eu posso fazer? Eu posso fazer tocha. Eu quero tochas. Eu posso fazer também. O que mais que eu posso fazer? Ah, eu quero uma workbench. Eu quero isso aqui. Tá bom. Vamos ver. Deixa eu ver se eu ainda não sou tão noob assim. Ah, eu acho que não, velho. Pronto. Casinha feita, hein? Agora vamos.
Tralalá. Agora vamos lá. Vamos ver o que a gente pode craftar aqui. Stonewall. Ou Woodwall. Eu tenho bastante stone? Tenho. Fazer. Ah, não. É Stonewall mesmo. Fazer Stonewall. Bastante Stonewall. Aí eu vou fazer o que mais? Uma torre. Fico pra trás. Eu quero uma torta. Uma torta? Não, não quero uma torta. Bom, não seria nada mal uma torta. Tá bom, Dorgas. Vou fazer um desse. Um desse. Tá, galera, eu não sei se eu já falei isso exatamente, mas a gente vai fazer esse vídeo só pra eu testar mesmo o jogo e tal. Como eu já disse, eu sou muito noob, eu não manjo nada de Terraria. Eu manjava um pouco assim na época que eu joguei, mas hoje em dia eu não manjo absolutamente nada. Então, não fiquem bravos comigo, tá? Se eu for um nubão mesmo, assim, total. E tem umas dicas também do que fazer no jogo e tal. Porque parece que agora tem uns novos mundos underground, assim, umas coisas novas pra explorar. E, tipo, eu achei muito interessante isso, cara. Por isso que eu tô botando fé que esse jogo vai ser bom. E até que não tá tão chato assim de jogar, né? O Terraria e Minecraft são jogos que ultimamente eu tô. Ah, moleque. Eu tô jogando só pra. Olha que legal. Ah, o sonzinho desse negócio aqui da. Ah, caramba! Vai anoitecer e eu não fiz o que eu devia ter feito ainda. Sobrou uma pedra. Qual que é o botão que põe? Ah, é o direito. Deixa eu pôr uma tocha aqui. Tá bom. Agora vamos terminar de construir essa casa logo, porque já tá começando a escurecer. Tralá, tralá, tralá. Tá, galera. Então, vocês gostam de Terraria? Vocês acham o jogo da hora? Digam aí o que vocês acham. Tá com isso aqui. Digam aí o que vocês acham do Terraria, né? Se vocês tiverem dicas pro Megazão aqui, aí vocês, por favor, deem dicas pra mim, porque eu. Tô muito noob nesse jogo ainda. O Kazama jogava esse jogo. E aí a gente jogou. Tipo, ele que me mostrou, na verdade, Terraria, né? E no começo eu não gostava do jogo, mas hoje eu já aprendi a gostar. A droga! Ele tá, tipo, muito difícil de. Ah! Tá. Beleza. Ah, droga. Vou ter que pôr um dirt block aqui. Ah, pronto. Fuck! Eu esqueci que não pode pôr. Que não pode ter chão de dirt, velho. Droga, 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 droga. Senão spawnam monstros. Cara, como que eu pude esquecer disso, velho? Pera aí. Caramba, mano! Corre, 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 corre! Go, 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 Megazão! Pôr um chãozinho da hora aí. Nossa, cara, eu apanho. Ah! Deixa eu sair do MSN, pera aí, galera. Ficar ocupado aqui. Tá, voltei. Nossa, cara, eu sou muito tapado. Eu tava esquecendo disso, mano. Tá, eu acho que aqui está nosso primeiro. Será que a gente pode chamar isso de casa? Ainda? Ainda não, né? Já? A gente já pode chamar isso de casa? Ah, droga. Porta. Caramba, eu sempre aperto E, velho. Cara, vocês vão ver que eu vou apanhar demais esse jogo, velho. Na boa. Eu sofro muito com Terraria. Porque eu sou muito ruim. Eu sempre fui muito ruim. Workbench. Tá, e agora uma fornalha. Ótimo, ela dá uma clareada também. Olha que beleza, não? Tá. Eu tenho como fazer baús, não tenho? Opa, já tá estrelando o céu. Deixa eu ver.
A gente tem o quê? Uns 10 minutos de vídeo? Ah, o dia aqui é 10 minutos mais curto que o do Minecraft. Minecraft leva 12. 12 dia, 12 minutos do dia, 12 minutos da noite. Exatamente. Meu Deus. Ah, só podia fazer 5 tochas. Beleza. Como é que faz um baú pra guardar as coisas? Eu acho que não tem baú aqui. Não lembro, velho. Eu não jogo esse jogo faz muito tempo. Tá, galera. Ah, faltou eu cuidar do teto mal feito aqui, ó. Tá, agora sim. Pronto. Beleza, galera. Eu acho que a gente tem nossa primeira casa no Terraria. Oba. Temos uma primeira casa no Terraria. Deixa eu... Será que eu testo morrer? Será que vale a pena testar? É que eu acho que você passa a perder os itens. Antigamente no Terraria você não perdia os itens quando você morria. Deixa eu pegar mais uma árvorezinha aqui. Eu criei o Terraria no mundo small e mais algumas coisas. Ele tem muita opção customizável agora, velho. Cadê os monstros? Opa, o que é aquilo brilhante ali? Será que a gente vai explorar essa cavernosa logo? Pô, antigamente anoitecia no Terraria vinha uma suruba de monstros. Olha a música da noite. Cadê a suruba dos monstros? Antigamente era tão da hora. Nossa, cara, cadê os monstros? Deixa eu pegar umas stone aqui. Cara, cadê os monstros? Olha isso, não tem monstros, velho. Será que eu tá aqui no easy? Sei lá, eu tá aqui no naquele medium core. Medium core não, soft core eu acho que eu taquei. Sei lá, alguma coisa core. Mas foi no tipo num easy, mas... Não, não, Terraria não tem graça em monstro, velho. Ah lá, aqui é o Corruption, né? Ah, tô ouvindo um zumbi. Ah, o mesmo barulho de zumbi do Minecraft, velho. Que da hora. Ah, eu achei que esses já só indicassem o Corruption. Que deserto, eu não gosto do deserto. Ah, que isso? What the fuck? Zumbi sempre foi assim? Ah, agora começou. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Saiam, saiam. Vou dar facada em todo mundo. Facada de madeira. Não morre. Ah, eu morri. Tá. Nos torne Ralph vai zombie. Agora sim. Os zumbis levam um pouco mais de tempo pra aparecer. Caramba, por que que... Ah, tá. Isso tá bem no meu spawn, velho. Deixa eu... Destruir isso aqui. Agora, que beleza. Eu tô precisando de uma porta. Vai logo, megazão. Ah, caramba. Caramba, cadê meus blocos de madeira? Eu tenho que organizar melhor esse meu inventário. Ah. Caramba! Deu tempo! Nossa, impressão minha ou são os barulhinhos dos zumbis do Minecraft, velho? Nossa, posso jurar que são os zumbis do Minecraft, na boa. O barulhinho. Deixa eu pegar meu arco, vou estrear meu arco com ele. Não, não. Nossa, peguei uma Sunflower. Que chique, não. Esse Terraria parece ter muitos itens, velho. Muitos itens mesmo. Vou quebrar todas essas paredes aqui. Mó legal poder quebrar as coisas por dentro da sua casa. Ah, trouxão! Você pode pôr blocos também de dentro da sua casa. Pronto. Então tá, galera. Eu acho que esse foi o vídeo por hoje. Chega, né? Já deu uns 15 minutinhos de Terraria aí. Só um vídeo inicialzinho mesmo pra vocês verem como é que tá o jogo. Eu ver como é que tá o jogo. Eu queria estrear gravando com vocês. Eu tô otimista com esse jogo, eu acho que ele tá mais legal do que da época que eu joguei. E eu espero que esteja mesmo. Aí eu queria que vocês falassem, por favor, aí o que vocês acharam do vídeo, né? Se vocês acham legal. Porque eu vou dar um pause com Minecraft mesmo. Então o Terraria é o que mais se aproxima dele. Eu acho que se vocês querem mesmo alguma coisa de legal assim, eu acho que o Terraria é uma coisa boa pra vocês, né? Se vocês não quiserem o Silent Hill, porque eu não vi ainda, eu não peguei vídeo Silent Hill ainda, né? Eu vou upar hoje, na verdade. No mesmo dia que eu tô gravando do Terraria, que é mesmo no Silent Hill. Eu não vou deixar vocês confusos.
Então, sei lá, então eu acho que se vocês quiserem, estamos aí, podemos fazer gameplays, porque eu vou jogar esse joguinho agora. E é isso aí, galera. Então fica a dica aí, Terraria versão 1.1, né, atualização, a gente fará mais vídeos aí. Eu não vou jogar até eu postar o vídeo e vocês me dizerem o que vocês querem que eu faça, o que vocês sugerem, né? E é isso aí, galera. Se vocês gostaram do vídeo, então por favor, clique no gostei. Se vocês não gostaram, podem clicar no não gostei, porque ajuda a avaliar. Se vocês adoraram o vídeo, podem clicar no favorito, que me ajuda demais também a divulgar o canal. E é isso aí, galera. Digam aí o que vocês acharam do vídeo de Terraria e dicas também. Eu preciso de muitas dicas, porque eu não sei o que fazer, pra onde ir, nem tipo direito. Eu sei que eu tenho que minerar. No próximo episódio, acho que a gente vai minerar um pouco no Terraria. Tá? Então é isso, galera. Muito obrigado por tudo. Falou e até o próximo vídeo. Tchau!